Como prometido, estarei mostrando como fazer um cabo USB caseiro para Arduino. Você vai precisar de um conector USB macho. Ligue os fios na entrada do USB do Arduino. Não vamos usar o pino 4 do mini USB. Se você inverter os fios verde, não queima. Projeto final. Veja como agora ficou fácil de entender.